Okay, Pinto, we are on page 26 to see the e-flyer. Página 26 do livro, você e-flyer. Okay, I'm gonna have some questions first. Remember the question, how do we discover things? Como a gente descobre coisas? A Sally is answering, we can discover new music on the internet. We can discover new music on the internet. Né? Nós podemos descobrir nova música na internet, que eu acho muito legal. I think it's very cool. Very cool to know. Just bump into new singers, new rock bands, new musical groups. Né? Novos grupos musicais, novos cantores de rock, novas. Tudo novo é legal. E antes da gente começar a ver o texto em si, eles trouxeram isso porque na Inglaterra, principalmente, e aí é uma coisa que acabou acontecendo, espalhando para outros lugares, é muito comum ter music festivals. É muito comum. Tem um festival de Glastonbury, que é bastante famoso. Se você procurar Glastonbury, bastante conhecido, talvez se eu não errei nada, isso. Glastonbury Festival, né? Bastante famoso e tem várias edições. É um festival, todo mundo vai e curte pra caramba. Já respondendo a última pergunta que vai estar lá no final da página: Is it important to have music festivals? I think it's very important. Pessoas, da maneira como estão fazendo, um pouco da arte, a gente está percebendo agora nesse momento que está tão tenso, né, com todas essas tristezas acontecendo no mundo todo, como é importante a arte para te ajudar a liberar, para te ajudar a, né, seguir a vida, é muito importante mesmo. So, this is an e-flyer. O que é um flyer? Flyer é um tipo de texto que é produzido de maneira... Sabe aqueles papeizinhos que são entregues assim na rua, quando você está caminhando lá no centro da cidade, tu dá dois passos, tu recebe cinco papéis? Então, aqueles lá são flyers. Uma propagandinha rápida, que é um flyer é quase tipo um mosquitinho em inglês, um voador. E vai acabar por ficar voando mesmo, né? Infelizmente, muitas pessoas, ao invés de jogar no lixo, acabam jogando na rua e depois fica voando. Por isso o nome é flyer. Então, esse aqui é um e-flyer, que é um electronic flyer. Uma das características, né, a gente tinha que fazer toda uma discussão, vocês não estão aqui, então eu vou dar as respostas. Fazer a pergunta que era para fazer para vocês: Does it make you want to read more? Does it make you want to read more? Ele faz você querer ler mais? Faz, por quê? Porque ele só mostra as frases soltas e ele não e tem muita cor, muitos atrativos, né? Tu tem que entender, tá? Por que tem esse sol, summer, tá? Summer sound, songs, music festival, tá? Um festival de música no verão, tá? Onde? Quando? E aí você vai procurando as respostas para as tuas dúvidas, tem que estar de maneira clara, tem que saber onde que é, e aí você vai buscando essa informação. Então, se não for assim, se for uma coisa muito amontoada, muita informação, ninguém lê, a gente acaba não querendo saber. Tá? Eu vou tocar e aí vocês vão, eu não vou explicar, porque a explicação vai estar no material que vocês vão receber. Tá? A atividade vai estar
no, na folha que vocês recebem junto com o link dessa aula. Ok? Listening 48. Listen and read. Does the e-flyer answer your question? Summer Sound Songs Music Festival. The 29th to the 31st of August. Rural Fields, Bath Road, Tinford. Golden Wizards. DJ Sparkly. Tina Frost and the Icicles. One of the UK's friendliest family festivals. Kids Zone for fun activities. Ages 3 to 12. Kids Disco. Under 14s. Music workshops for all ages. Free camping. A great mix of international food stalls. All-day barbecue. Jill and Mo's ice cream. To find out more and to buy tickets, visit our website www.summersoundsongsfestival.com. Ticket hotline 0844 456 123. Ok. E a atividade está dizendo: after you read, complete the activities. Que atividades? Completar que atividades? Que estão na página 23. Essa página 23 eu vou mandar na lista de atividades para vocês completarem. Leiam, vocês vão ver com a lista de atividades, com a informação que tem ali para vocês procurarem. Ok?